Pode tomar.
querendo enjoar. Não, mas tem que ficar aqui pra nós subir, então nós vamos pousar. É? É, porque nós vamos fazer isso. Você é tão bom, tá? Se nós sobe logo, quando nós fica lá em cima mais liso, viu? E é porque o voo não tá balançado não, mas tá liso, machucou. Umas curvas assim, ó. Se for provocar, tu avisa, cara. Certo. Tu avisa pra fazer uma curva pra aqui pra direita, tu provoca pro lado direito. Entendeu? Aí eu vou na curva até terminar de provocar, que o vento vai levando pra lá. Vou provocar, eu. Foi? Então, já tem que fazer a curva voltando. Mais ainda, né? Bota pro outro lado aqui, viu? O vento tá vindo do lado direito. Vou colocar aqui do outro lado. Se quiser pousar, cara, diz como pousa. Vou provocar. Vou fazer pro outro lado agora. Pro outro lado agora. Deixa eu fazer. Dá pra aguentar o voo? Quer pousar? Pousar? Quero. Ai, Nós ganhamos. ai macho, ó. Ó.